frutas cristalizadas, tal e qual, como as frutas cristalizadas do bolo rei. Ai, que interessante. E vês, tem fruta cristalizada, tem realmente folhas de coco. Está bem. Ah, é? É. Folhas de coco cristalizadas? Tem doces? Doces. Uma fruta, uma já vamos começar a... Eu tinha visto. Não, é o único que existe.